Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que cerca de 1.600 profissionais vão atuar a partir do mês que vem em municípios e distritos sanitários indígenas, na primeira seleção do Mais Médicos. 3 mil motoristas vão ser atendidos em todo o Brasil na campanha Saúde nas Estradas. Você vai ouvir também que já está disponível a lista de candidatos a vagas nos cursos técnicos do Sisutec. As matrículas têm que ser feitas até sexta-feira estas e outras informações às 7 da noite na voz do Brasil em todas as emissoras de rádio do país até lá